Este é um filme que eu deveria ter feito há muito tempo. Um filme sobre o jornalista Vladimir Herzog, assassinado numa prisão militar há 30 anos atrás, no inesquecível 25 de outubro de 1975. Vlado, como era conhecido por familiares e amigos, era muito meu amigo e sua morte me chocou profundamente. Eu que sempre filmava tudo, chocado, abatido com a morte do amigo, não filmei nada. Fiquei sempre com essa sensação de que havia uma falha na minha própria carreira, na minha filmografia. É uma falha que eu tento corrigir agora, nesse filme que eu dedico à memória do meu amigo e onde eu vou falar daqueles anos de chuva. Esta será a cadeira dos depoimentos. É uma cadeira de diretor emprestada àqueles com seus depoimentos pessoais, a partir da sua vivência naqueles anos duros do regime militar, vão ajudar a reconstituir aqueles tempos, a prisão e a morte do Vladimir Herzog, do Vlado. Esse será um filme certamente de poucas imagens. É claro que nós vamos ter imagens preciosas do Vlado, da Clarice, do culto ecumênico que marcou aquela época e marcou praticamente o começo do fim da ditadura e que foi realizado nessa Catedral da Sé. Mas nós não temos as imagens dos torturadores, não temos a imagem do medo, a imagem dos aparelhos de repressão. Nós temos sim a imagem dos nossos, as faces daqueles que nós perdemos, que foram perseguidos, torturados e mortos. Vlado nasceu em 1937 na cidade de Banja Luka, na Iugoslávia. Mas durante a guerra, ele com menos de 7 anos, teve que fugir com a sua família, buscando abrigo no norte da Itália, fugindo da perseguição nazista. E ainda tão menino, foi obrigado a aprender rapidamente a falar italiano para poder assim conversar com soldados fascistas, enquanto seu pai se fingia de mudo para não revelar sua condição de foragido, de estrangeiro. E depois da guerra, sua família foge da Europa, buscando um abrigo no Terceiro Mundo. O destino foi o Brasil. Eu estudei 7 anos lado a lado a ele, na mesma classe. Sim. E como nós morávamos muito perto, então frequentemente nós íamos juntos à escola. Aí o Vlado foi sempre uma pessoa muito, muito frágil, assim, de saúde, não é? E ele não gostava muito de comer, não. E a mãe dele insistia, de vez em quando a mãe dele falava assim, Rui, e a mãe dele punha umas frutas na malinha dele e tal, né? Falava, Rui, incentiva o Vlado a comer, né? E no intervalo ele relutava em comer, mas acabava comendo alguma coisa, né? Sempre teve, desde o primeiro momento, uma extraordinária sensibilidade voltada para a arte, voltada para teatro, em primeiro lugar, para cinema e para música. Política, anos-luz de distância, não queria saber. Ele sempre foi um garoto, desde aquela época, um garoto muito, muito sério, muito taciturno, assim. Ele não era muito de brincadeira, né? Mas sempre com um livrinho debaixo do braço. Eu me lembro que, por causa do Vlado, eu fui ler Dostoiévski. O Vlado era uma pessoa muito delicada, muito engraçada, muito bem-humorada. Era uma pessoa aparentemente tímida, mas muito sociável. Volta e meia, ele estava reunindo pessoas e ele era um bom escritor, quer dizer, além de jornalista, ele escreveu muitas cartas e recebia muitas cartas. A gente sabia muito do Brasil naquela época pelas cartas do Vlado, porque ele escrevia para dezenas de amigos. Eu lembro pouco, eu lembro Ilhabela, que a gente ia para Ilhabela de pescar e pescar caranguejo lá na Praia do Viana. A gente ia lá na Praia do Viana. Lembro um pouco lá do sítio de Bragança, a gente sair para ir pescar também à noite. Lembro de quando ele comprou o telescópio na Fotótica, ele era amigo lá do Thomas Farkas, ficou negociando lá por horas. Comprou um telescópio, uma noite acordou a gente no meio da madrugada para ver os anéis de Saturno. Eu estive diversas vezes na TV Cultura e fui muito bem tratado por ele e guardei aquela reverência, aquele respeito e aquela amizade que a gente guarda por uma pessoa que é fina, educada e sabe tratar o freguês. Escrevia muito bem.
pautava muito bem, tinha uma clareza, tinha ideia, né? Tinha ideia na cabeça, ele sabia o que queria, sabia o que era um bom telejornal. Mas o Vlado era um sujeito muito íntegro, decente, honesto, muito preocupado com a questão ética e, evidentemente, como um homem ligado à arte, ligado à cultura, era um sujeito particularmente preocupado com a liberdade. Éramos muito amigos, da Clarice, da mulher, uma mulher maravilhosa que ele teve, e recordo-me que, de longe, o que foi o meu sofrimento, ele ficou como símbolo, no fundo, do espírito de resistência dos jornalistas brasileiros. Interrogo-me o que teria sido um grande um cineasta, ele tinha paixão pelo cinema, teria sido um homem de televisão, um escritor, teria continuado no jornalista, não sei, mas a memória que guarda de Vladimir Herzog é maravilhosa. Você sabe esse nome, Vladimir Herzog? Não? Não sei. Acho que não. Um jornalista morto pela ditadura. Não? Não sei, viu? Lado, nada, não lembra nada. Foi um jornalista que foi morto pela ditadura militar. Se não me engano, ele morreu na prisão, fizeram uma armação, né? Parece que foi assassinado, sendo que ele se matou. Sei lá, né? Acho que nessa época eu nem nascido ainda. Acho, né, que ele foi um jornalista que foi preso durante a repressão justamente porque ele discordava do regime, mas eu não sei mais detalhes. Não sei nada. Nada? Nada. Sei nada, senhor. Pô, não sei, nem conheço, viu? É? Sinceramente. Já ouvi falar. É, não sei, não conheço. Não? Não conheço. O que, é que o senhor sabe do Vladimir Herzog? Não conheço. Não? Não. E da ditadura militar, o que, é que o senhor sabe? Eu conheço muito pouco, eu não sou da época... É, mas, sei lá, eu acho que deveria voltar. Numa pesquisa assim, informal, como esta, a gente vê que o povo brasileiro sabe muito pouco a respeito do Vlado e da ditadura militar. Sabe quase nada. Mas a verdade é que essa história permanece como uma brasa debaixo da cinza, como se viu quando os jornais publicaram fotos falsamente atribuídas a Vlado, nu, preso numa prisão militar. A reação foi intensa na sociedade, e provocou a inusitada reação de setores militares que passaram a defender o golpe militar de 64 e os métodos usados pelos militares na ditadura. Em 1963, o Vlado ainda se dividia muito entre o jornalismo e o cinema. No Rio de Janeiro, ele faz um curso com o cineasta sueco Arne Suxdorf. E como resultado desse curso, ele faz um dos primeiros documentários brasileiros de som direto, que é o Marimbás, sobre pescadores da Baía da Guanabara. Quando eu estava puxando um arrastão, a gente com a rede na praia, a gente tirar a rede,
É o serviço que eu faço aí o dia todo. Da rede? Puxa a corda da rede. Em fevereiro de 1964, Vlado se casa com a Clarice, que ele conheceu na Faculdade de Filosofia da Universidade de São Paulo. E esse casamento foi registrado por um cinegrafista da TV Excelsior. Nessas imagens a gente pode ver amigos, muitos dos quais dão depoimento nesse filme, como Fernando Jordão, a Fátima, e também o cineasta argentino Fernando Birri, que com sua proposta de um cinema documentário latino-americano crítico e poético, tanto nos influenciou. Fundamos lo que más tarde va a ser la Escuela Documental de Santa Fe. En ese momento se llamaba el Instituto de Cinematografía de la Universidad Nacional del Litoral. En esa escuela, un poco tiempo después, tocaron el timbre dos jovencitos, dos muchachitos, que venían con unas valijitas en las manos. Así. Yo salí a abrirle y preguntaron así de manera hermosa, ingenua, señora, ¿aquí se enseña cine? Bueno, intentamos. Y podríamos, venimos de Brasil, y podríamos, bueno, yo les abrí la palabra, pasen, entren, empezamos a hablar, empezamos a tratar de entender qué era lo que estaban buscando y qué podíamos, qué respuesta podíamos dar. Eran Vladimir Herzog y Maurice Capovilla, dos jóvenes aspirantes a cineastas brasileros, dos hermosas criaturas realmente. Vlado era un manojito de nervios, era más bien menudo, tenía una inteligencia penetrante, filosa. Menos de dois meses depois do casamento, veio o golpe militar de 1964. Desanimados com a perspectiva de um longo tempo de ditadura militar, o Vlado, a Clarice, junto com o Fernando Jordão e a Fátima, que eram seus amigos, resolvem sair do Brasil e fazer um curso de televisão na BBC de Londres. E depois voltaram, justamente numa das piores épocas da vida brasileira, que foi em 1968, justamente quando houve a decretação do Ato Institucional número 5, aprofundando a ditadura militar no Brasil. Eu acho que nós passamos assim, um ano juntos muito gostoso, curtindo a Inglaterra, Inglaterra e Londres. Londres é maravilhoso, o tempo que você tem à disposição, uhum. Sabe, conhecendo coisa, vendo coisa. O Vlado, ele tinha na veia, no sangue, a coisa da viagem, quer dizer, ele amava a viagem, para onde ele ia, ele tinha amigos, então era muito gostoso viajar, porque no primeiro lugar chegava. E ele sempre cultivou as amizades, né? Ele sempre escreveu, não existia computador, e-mail, internet, era escrito, ele sempre escreveu muito, né? Então ele sempre cultivou amigos, né? Então, qualquer lugar que a gente tinha, sempre tinha amigos, a gente encontrava, aproveitava muito, né? Porque tinha um olhar da pessoa que estava lá. Sempre foi muito gostoso isso, durante um ano. Depois de um certo tempo, acho que já no segundo ano, começou, sabe aquela coisa, a coceira, né? Então começou a dar uma vontade de voltar. Aí o Vlado lá realmente mudou um pouco o foco de cinema para televisão, né? Ele achava que devia fazer televisão, porque a possibilidade de você atingir, falar, né, com a sociedade. O cinema é uma coisa muito fechada, uma coisa muito elitista. Agora, a volta foi... A volta foi traumática, porque ele fez o curso lá de televisão, pedido pela televisão educativa, com a possibilidade, não, a bolsa é só dada quando a pessoa tem garantia de emprego. Quer dizer, o aprendizado vai ser utilizado, né, para uma televisão estatal, né? E ele volta e não foi empregado, né? Não empregaram, porque já na época que ele não tinha absolutamente nada. O problema é só você pensar, não pensar dentro da mesma linha do governo, da ditadura, você era um comunista, quer dizer, não existia. Ou você compartilha, né? Ou você é um comunista, é um cara perigoso, né? Mais ou menos era essa coisa maniqueísta, né? Mas volta num momento terrível também. Né? Ele voltou num momento terrível, porque ele na verdade, ele era para chegar aqui no dia 15 de dezembro. O AI-5 foi no dia 13 de dezembro.
68. E ele sairia de lá no sábado, foi numa sexta-feira, sairia de sábado e chegava domingo de manhã. E o Vlado não chega. Porque ele, antes de vir para cá, ele foi para Roma para ver o Bir, se despedir do Bir, passou por Roma, e à tarde de sábado ele resolveu ir ao cinema, fazer hora antes de pegar o avião, quando ele abre o jornal e ditadura militar no Brasil. Aí ele parou e ele não sabe o que fazer. Se voltava, não voltava, ele ficou uma semana mais ou menos. Sessional número 5, né? Exatamente. E ele ficou uma semana lá tentando. Volto para a BBC, mas também era tão terrível a volta, né? Era uma coisa que a gente tinha rompido, né? O que, que eu faço? Volto para Londres, volto para o Brasil. Ele tomou a decisão de voltar para cá. A Clarice Herzog, minha amiga, companheira querida, ela, quando eles vieram da Inglaterra, ela foi trabalhar numa empresa de pesquisa, que era dirigida pelo Rodolfo Aze, que é um companheiro que já foi torturado durante a prisão e tudo, ele já morreu. E ela disse que ela queria ajudar, porque tinha, depois de 68, né, imagina, depois do ato institucional, ela achou que ela tinha que fazer alguma coisa. E ele colocou a Clarice em contato comigo. Eu ajudava a Clara Sharp, que ela tinha um nome de guerra, não sabia quem era ela. Ela via o tal tio, encontrava com ele, encontrava na minha casa. E, às vezes, eu encontrava com o Marighella na casa dela. Ela era casada com o Vlado, ela tinha as duas crianças, e eu não conhecia o Vlado antes, né? E eu não sabia que era o Marighella. Acho que eu tentava tanto não saber, eu queria ajudar, mas não queria me envolver. Eu sabia que eu não tinha nem estrutura para isso. Que ia chegar lá, eu subia, ele era uma e pessoa encantadora. Depois é que ela ficou sabendo, né? Mas depois ela... Mas nesse dia que aconteceu o encontro com o Vlado, eu subi a escada levando o Marighella para conversar com ela. Quer dizer, a minha ideia era essa, né? Não tinha problema nenhum. Então, eu disse, bom, você pode subir, aí você vai conhecer a Clarice, ela vai conhecer você. Daí é que eles conversaram, inclusive, sobre o Vlado, né? O Vlado estava lá. E o Vlado estava com ela. Quer dizer, eles se viram e se encontraram acidentalmente. Quer dizer, se olharam, etc e tal, se cumprimentaram, mas não conversaram nada sobre política. Na época da anistia, eu estava ajudando a fazer uma exposição ali no... Como chama? No clubinho. E aí veio um amigo antigo meu e falou assim, olha, tem uma pessoa que eu quero. Você veja ela, Clara. E nos beijamos, papai, choramos a beça, né? Porque os nossos nomes não estavam ali, né? Nesse momento importantíssimo pra gente. E eu perguntei nesse momento, quem era? Ela falou, você não sabe? Não, Marighella. Foi ele que eu fiquei sabendo. Que coisa. Impressionante, né? Em 1970, na pior das ditaduras, os brasileiros fazem lá fora o que eles sabem muito bem e conquistam o tricampeonato mundial de futebol. Nessas cenas, que foram registradas por mim e com o Jorge Bodansky, nós vemos as comemorações do tricampeonato em São Paulo, carregadas de tensão. E o governo militar tenta se apoderar dessa conquista, encenando um falso nacionalismo com o presidente Médici se enrolando na bandeira nacional. Fora da televisão, o Vlado se torna editor de cultura da revista Visão. A revista Visão se torna praticamente uma ilha de independência e de visão crítica a respeito da realidade brasileira. Ali se reúne a elite do jornalismo brasileiro, junto com o Vlado. Muitos desses jornalistas seriam depois perseguidos pelo regime militar e presos, entre eles o Vlado. Eu deixei o Jornal da Tarde, que era o meu emprego mais importante, e fui trabalhar com ele na revista Visão, que tinha sido comprada pelo Henri Maksud. E o Vlado já estava ali há algum tempo, numa equipe, um time, provavelmente, hoje seria muito difícil você juntar um time como aquele, que tinha Rodolfo Konder, que tinha Paulo Francis, que tinha Leandro Konder, tinha Zuenir Ventura, tinha Vlado, tinha... Ricardo Sete, tinha Evaldo Dantas Ferreira, tinha Carlinhos Brickman, ou seja, Rolf Kuntz, ou seja, um time de craques, um dream team de jornalismo. Eu fui me transferir para a Visão, fui trabalhar na redação da Visão, entende? Indicado pelo Miguel Urbano Rodrigues, entende? Comecei com o diretor, que era o Antônio Pimenta, e comecei a trabalhar. Era uma redação relativamente pequena,
mas de gente muito qualificada. E o Vlado era um dos editores, era o editor da parte de cultura. E logo nos tornamos amigos, conversávamos muito, trabalhávamos na mesma sala. Ela foi a primeira revista semanal de conteúdo, né, estruturada. O que era bom na Visão, antes dela mudar de dono, é que ela tinha uma... embora, como todo o resto da imprensa, fosse uma entusiástica partidária da política, do milagre econômico, da política econômica de ditadura, Delfim era um santo homem, etc., etc., a Visão, que era uma revista quinzenal, de pouca importância de público, né, tinha uma latitude na abordagem nos termos políticos e culturais e sociais internacionais muito, muito grande, então era bom. Antes de ir para a Visão, eu já olhava com os olhos brilhando para o que eles estavam fazendo lá. Eu me lembro de uma grande matéria que ele e o Zueni Ventura fizeram, intitulada O Vazio Cultural Brasileiro, mostrando as consequências da ditadura militar, da censura e de toda a repressão sobre a produção cultural do Brasil. Só em 1972, o Fernando e o Vlado conseguem criar o telejornal chamado Hora da Notícia, que é fundamental para a compreensão de toda essa história. Lá o Fernando era o diretor, o Vlado era o editor e eu mesmo era o que chamava de repórter especial, fazia pequenos documentários que eram exibidos todos os dias nesse noticiário. E os temas eram exatamente as questões sociais, habitação, alimentação, transporte e a realidade brasileira, tal como a ditadura jamais gostou de que fossem mostrados. Quando eu implantei o telejornalismo na TV Cultura, aí de novo eu chamei o Vlado para trabalhar comigo, porque eu sabia que era um profissional capaz de dar uma excelente colaboração para o trabalho que eu queria fazer, não só na parte, vamos dizer, exclusivamente de realização prática das coisas, como jornalista, mas também como cabeça política. Não que a gente quisesse fazer um jornalismo politicamente militante, partidário, não era isso. Que era um modelo, ali sim se fazia uma televisão pública, porque, embora fosse uma televisão estatal, a gente conseguia manter, graças ao Jordão, ao Vlado, a você, enfim, a equipe que já estava lá, manter aquilo ali como uma espécie de uma ilha em que o governo não metia o bedelho. Era um grupo tão solidário e, ao mesmo tempo, era um grupo que buscava realmente a informação. E um jornal muito colado nas questões populares, efetivamente populares, porque hoje falar de coisas populares para o espectador vai achar que a gente está falando de Gugu, de Ratinho, essas coisas. Não, populares eram os problemas pelos quais passava a população brasileira mais pobre. O programa Hora da Notícia, nessa primeira fase, durou até 1974, menos de 2 anos depois de ser criado. Sujeito a constantes reclamações, ameaças, o programa sucumbe sob a intervenção de um jornalista que, segundo documentos militares, concordava em auxiliar com os órgãos militares de inteligência. Somos todos demitidos e alguns até mesmo presos após a demissão. A reclamação era sempre atribuída ao Segundo Exército, uma entidade, Segundo Exército. Mas quem reclamava para mim, sentado à minha frente, era a diretora cultural da TV Cultura, a qual nós estávamos subordinados, que era a Nídia Lícia. Ela me chamava toda manhã para reclamar que o jornal da TV Cultura era um jornal pessimista, ela usava a expressão negro, que era um jornal que, quando você ligava a televisão à noite e assistia os telejornais, o Brasil era um país feliz, só na TV Cultura era um país triste. Eu atendi, ele falou, olha, eu sugiro que você não coloque o surto de meningite no ar. Eu falei, não, mas precisamos colocar, secretário, para alertar a população. Não, você vai alarmar a população. Eu falei, não, eu vou colocar. Não faça isso, senão você vai se arrepender. Aí uma hora depois me liga o governador Laudo Natel. Eu levei um susto, né? O governador, olha, não pode colocar porque vai alarmar. Resumindo,
a matéria foi pro ar. E no mesmo, na mesma noite, policiais do futuro DOI-COD, que era a Operação, da OBAN, Operação Bandeirante, entraram no meu apartamento, me prenderam e me encapuzaram, né? Colocaram o capuz. Aí o cara falou, olha, esse aqui vamos jogar ele no mato, ninguém vai saber nada, vai saber. Você estava na mão deles, algemado, com um capuz, entendeu? Levando para a Rua Tutóia. A hora que chegou na Rua Tutóia, o cara falou, olha, não vou nem fazer pergunta para ele. Puxou um revólver, pôs assim na testa e... Deu um tiro na cara, aqui, ó. Só que não tinha nada no revólver, eu não sabia que não tinha nada. Mas não preciso dizer para você como é que eu fiquei, pô. Mas a história se complicava. Em 1974, a presidência da República mudara de general. Em lugar do temível Emílio Garrafa Azul Médici, entrava agora um general do grupo de elite, Luciano Ernesto Geisel, assessorado por seu mentor intelectual, o general Golberido Couto Silva. No mesmo ano, Geisel amarga a derrota eleitoral. As eleições de 1974 dão vitória esmagadora à oposição ao regime militar. Geisel, que havia alentado para uma abertura política, tenta controlar a velocidade e a profundidade dessa abertura, criando o termo vago de uma abertura lenta, gradual e segura. Geisel nomeia um político vagamente liberal para o governo paulista, Paulo Egídio Martins. Paulo Egídio, por sua vez, nomeia um verdadeiro liberal para a Secretaria de Cultura, o empresário José Mindler. Bom, quando eu recebi a visita do Paulo Egídio, me convidando para assumir uma secretaria que ele estava criando de cultura, ciência e tecnologia, eu tive dois motivos de hesitação. A hesitação maior que eu tinha seria de fazer parte de um governo com um governador nomeado, não ter sido eleito. E ele me disse, olha, você pode ter certeza que está se preparando que a abertura virá. Desempregado, Vlado retoma sua paixão pelo cinema. Vai para a região de Canudos e prepara um roteiro para que eu filmasse. E depois começa a escrever o roteiro de meu filme, Doramundo, filmado depois de sua morte e vencedor do Festival de Gramado em 1978. Aqui é um criminoso, Dr. Ramos. É preciso descobrir quem é, acabar com essa raça, proteger a cidade desses bandidos. Garanto que seremos breves. Todo criminoso acaba confessando, Ramos. E eu então recebi os currículos dos vários candidatos e o currículo do Vlado era de longe o melhor, com toda aquela experiência dele na BBC, outras referências ótimas. Antes de falar com ele, eu tinha de pedir autorização, a concordância do diretor do SNI. Falei com ele, telefonei, ele me pediu uma meia hora de tempo para verificar lá os registros e depois me disse que não havia problema nenhum, que o Vlado de moço tinha tido uns pruridos de esquerda, comunista, mas isso tinha passado e eu podia levar isso adiante. Aí eu fiz a indicação para saber se o Paulo Egídio concordaria e convidei o Vlado para uma conversa. Foi só aí que eu o conheci. Então, a TV Cultura, o jornalismo na TV Cultura passou a ser alvo a partir até de uma coincidência. Porque dias depois do Vlado assumir a direção do jornalismo, e pelo que eu sei, sem que a revelia dele, ele, o pessoal botou no ar, e uma boa, quer dizer, sem nenhum documentário sobre a guerra do Vietnã. Começou em maio, e maio, junho, começaram a pressões, não é? E sobre o Herzog, sobre o grupo que estava na TV Cultura, a coisa foi mais específica.
Havia um jornalista, acho que está vivo até hoje, chamado Cláudio Marques, que trabalhava, que estava, ou trabalhava lá, ou estava ideologicamente comprometido com o esquema dos órgãos de segurança. E ele tinha uma coluna bastante grande no Shopping News de São Paulo, né? Mais tarde pertenceu ao DCI e tudo. E ele era uma, a coluna dele era ditada pelo pessoal dos órgãos de segurança. E ele começou a dar notas contra o Herzog, contra o grupo da TV Cultura, contra o Mindlin. Ah, seria bom que eles passassem uma temporada na hospedaria do Doicode, dizem que faz muito bem, não sei. Saíram várias notas. No dia 4 começou o tiroteio. No 4 ou 5, quer dizer, logo depois saiu uma primeira nota na coluna do jornalista Cláudio Marques, que dizia: os comunistas tomaram a TV Cultura, a TV Vieticultura, por função de uma matéria da BBC de Londres, que hoje seria exibida em qualquer emissora brasileira, não tinha nenhum tipo de problema, obviamente, mas que naquela época parecia uma provocação. E essa matéria era sobre o Ho Chi Minh, né? E o curioso, quer dizer, é que isso instantaneamente foi parar na imprensa como um sinal da subversão ter tomado conta da TV Cultura. A partir deles começaram a achar que aquilo tinha se tornado, e viram que eram os nomes e tal, aquilo não tinha se tornado um reduto da subversão. Agora, veja só, o nome, você acha que o nome do Vlado não foi submetido e aprovado pelo Serviço de Inteligência, pelo SNI, antes de assumir a direção de jornalismo de uma TV pública, ou como se, que era muito mais estatal do que pública, né? Claro que sim. Mas isso não bastou. Porque aí se juntam dois processos que são muito claros. De um lado, a repressão ao Partido Comunista, que era clandestino, e do qual o Vlado fazia parte, eu fazia parte, outras pessoas participavam. E do outro lado, essa pressão enorme contra a TV Cultura, né? Que, vendo com os olhos de hoje, é nítido que isso era parte de um jogo de poder que envolvia o presidente Geisel, o Silvio Frota, o Paulo Egídio, enfim, setores dos militares e do regime que estava começando a se transformar, mas que, de alguma forma, estavam se confrontando violentamente. E nós éramos o marisco entre esse rochedo e o mar nessa confusão danada. E esse foi um processo que durou do início de setembro até a morte do Vlado. Esse é o prédio onde funcionou durante o regime militar um dos mais temíveis órgãos da repressão política, o Doicode, ligado ao Segundo Exército. Centro de triagem, investigações e, sobretudo, de tortura e de assassinatos políticos. Por aqui passaram centenas de brasileiros, muitos dos quais mortos ou desaparecidos, entre eles o Vladimir Herzog, o Vlado. Mas a prisão de Vlado é o momento mais dramático de um processo iniciado pelo menos um ano antes. Já sem a guerrilha para reprimir, o sistema repressivo militar se volta contra um velho partido que se recusara ao caminho armado. E então o PCB, embora nunca tivesse usado a luta armada nessa etapa de resistência democrática, sofreu todas as consequências do ponto de vista da repressão como se tivesse feito. O PCB, ou pelo menos setores importantes das suas direções, foram literalmente dizimados, assassinados com tortura, sangue frio. O partido foi enfrentado como uma organização com muito mais força e influência que, na verdade, tinha, ou seja, se exagerava. E isso chegou até a criar, nos setores da repressão, principalmente aqui em São Paulo, a Rua Tutói, o Doicode, etc., uma paranoia a respeito de uma superorganização secreta manipulada pelo PCB e pelo MCI, para desestabilizar o regime aqui no Brasil. Porque nós sentíamos que a reação estava se fechando contra nós e que nós tínhamos que preservar a direção do partido, mandando diversos dirigentes do partido para o exterior. Inclusive foi o caso do Prestes. Quer dizer, houve uma reunião do Comitê Central em 73, janeiro de 73, em que foi decidido, inclusive, que Prestes deveria ir para o exterior, não é?
Por isso ele ficou preservado dessa repressão tremenda que se desabou contra nós. E pouco a pouco, então, nós começamos a perceber que os dirigentes, um grupo de dirigentes do Partido Comunista, começou a ser preso em diversas oportunidades. Agora, as prisões deles eram prisões secretas. Não era como, por exemplo, no caso do Marighella. Quando eles encontraram o Marighella, imediatamente foi para a televisão. Na mesma hora, a notícia que o Marighella tinha sido preso. Pois bem, com os dirigentes comunistas, não aconteceu isso. Com esses dirigentes comunistas, foram 12 dirigentes comunistas, homens da maior importância, de um passado de luta, com grandes serviços prestados à nação brasileira, como Orlando Bonfim Júnior, grande advogado em Belo Horizonte, como Aloysio Maranhão Filho, deputado no Rio Grande do Norte, como Jaime Miranda, deputado em Alagoas, como Davi Capistrano, deputado em Pernambuco, e que foi membro, inclusive, da Brigada Internacional na luta, na luta antifascista durante a Guerra Civil, como Walter Ribeiro, não é? Ex-oficial do Exército, também expulso das Forças Armadas. E assim, vários desses companheiros foram apanhados e simplesmente desapareceram. Procurando atingir Gás e Goberi, os militares de linha dura fazem sua caçada entre os jornalistas. Era preciso mostrar que o país estava minado pelos comunistas, com a conivência do governo federal. Várias pessoas já estavam presas. Serjão estava preso, Antony estava preso, Duque estava preso, Marcum, Conder. E às 16h, mais ou menos, eu estou trabalhando na minha mesa, funcionava aqui na Avenida Paulista, Editora 3, no 1500 da Avenida Paulista, no 15º andar. E o Luiz Carta, o Luíde, falecido Luiz Carta, saudoso Luiz Carta, que era um italiano vermelho, sanguíneo, chegou na minha mesa, que era o meu patrão, um dos meus patrões, chegou na minha mesa lívido, branco, e falou entre dentes: junta suas coisas e sai pela escada, desce pela escada, não sai pelo elevador, que tem um major e um capitão do exército, a paisana, conversando com o Domingo Azugaray. O Domingo vai tentar enrolá-los o mais tempo possível, está dando café, está conversando, eles vieram para te pegar. Desde o momento em que outros companheiros meus aí da área do movimento estudantil, já colegas de velhas batalhas como Sérgio Gomes e outros, tinham sido presos, eu sabia que era uma questão de tempo, né? E estava preparado para isso, teoricamente, imaginava que estava. Mas não sabia, nem jamais podia imaginar que a minha mulher fosse presa comigo, a Adileia, que era mãe da nossa filha, que tinha 6 meses na época, hoje tem 30 anos. E jamais imaginei isso. E nem pude imaginar que esta prisão resultasse na prisão do Vlado e muito menos na morte dele. Na realidade, eu não fui preso. Eu fui, e acredito que todo mundo, eu fui sequestrado, né? Que é diferente de preso, né? Os caras chegaram lá no meu trabalho e sequer admitiam para o meu chefe, na época, que eu estava sendo preso. Não, vai nos acompanhar, vai nos acompanhar. E não admitia que ele fosse junto, nem admitiam dizer para onde, nem enfim. E logo na saída do trabalho, estava lá um ou outro, ou mais, não sei, veraneio, onde você é encapuçado e é levado para um lugar sem saber para onde. Né? Pela comunicação do rádio, né, eles se comunicando para onde leva, para onde não leva, informaram que estaria sendo levado para o centro cirúrgico. Eu tinha saído daqui numa sexta-feira, antevéspera do aniversário da Adileia, da minha mulher, para comprar uma bicicleta, que era o presente de aniversário que eu ia dar para ela. Levei para casa, estava montando a bicicleta na garagem de casa, um sobradinho, na zona sul de São Paulo, quando chegou a perua do Doicote, que era uma coisa que todo mundo sabia como é que era, né? Ninguém queria ver, mas todo mundo sabia que era uma veraneio, com placa fria, com 3 ou 4 caras
vestidos em roupas civis, que se apresentavam muito, muitas vezes muito educadamente, como foi no meu caso. E os caras disseram, o senhor Paulo Sérgio Marcon, sim, senhor, nós somos do 2º Exército e queríamos que o senhor viesse conosco. E a Carmen estava com uma amiga nossa no andar de cima, no sobrado, e eu chamei a Carmen e ela desceu. Eu falei, olha, esses senhores aqui estão me levando preso. Não, não é preso, o senhor só vai prestar um depoimento, né? Tocaram a campainha, eu abri, eram dois sujeitos grandes, entende? Quer dizer, me davam a impressão ali de serem muito maiores, provavelmente, do que eram, mas eram grandes. Entende? E aí eu pedi licença para botar uma roupa, porque eu estava de pijama, entende? Eles me deixaram trocar de roupa, eu botei a roupa e saí com eles, entende? Não me algemaram, saímos os três, o porteiro ficou olhando, achou estranho, o porteiro do prédio. Aí entramos numa caminhonete e dentro da caminhonete um deles disse assim, agora o senhor, por favor, vai nos permitir colocar um capuz na sua cabeça, nós temos ordens, ninguém pode saber para onde nós o estamos levando. Então, enfiou um capuz preto na minha cabeça, entende? Mas ainda educadamente. Depois eu ia sentir saudade dessas gentilezas. Desci. Sentei no banco traseiro da C-14 deles, eles vieram com uma C-14, era uma C-14 azul marinho, quase preta, né? Aí entrei, sentei e fomos conversando, eles falando, normal. Quando chegamos na Tomás Carvalhal, descendo pela Paulista, mais ou menos na entrada da 23, eles me mandaram enfiar um capuz na cabeça. E chegamos até outra rua, andamos e pegamos um táxi, mas logo em seguida fomos cercados, embaixo ali de um viaduto, atrás da igreja, e aí imediatamente saíram uns caras armados, com metralhadoras, se dizendo do Esquadrão da Morte, nos retiraram do táxi, nos enfiaram cada um num carro, e em seguida nos levaram para o quartel da PE, da Polícia do Exército, lá do Rio de Janeiro, onde começaram as barbaridades. Havia uma gritaria muito grande dos caras ali, dizendo que era a noite de São Bartolomeu, era uma coisa muito assustadora, e começou aquela barra... Uma gritaria onde? Uma gritaria nos corredores. Do Doi Código? É. E havia uma gritaria muito grande, aquela confusão toda. Quer dizer, eles mesmo faziam um clima de terror para intimidar a gente. E aí me levaram lá pro Doi Código. Lá, eu primeiro me fizeram tirar a roupa, botar um macacão do Exército, sem cinto. Esse detalhe depois foi importante para acabar com aquela farsa de que o Vlado tinha se suicidado, né? Ninguém ficava com cinto lá dentro. Um macacão do Exército, examinavam o sapato para ver se não tinha, o sapato não tinha cordão, se tivesse também tiravam. E me fizeram tirar as impressões digitais para fazer uma ficha, fotografias, e depois me levaram para uma sala onde tinha outras pessoas, inclusive o Duque Estrada ficou nessa sala comigo também. E ficávamos ali sentados num banco de madeira e com o capuz preto enfiado na cabeça, até a hora do interrogatório. A primeira coisa que você sofria era um estressamento pelo barulho. Quer dizer, a todo momento tocava-se a campainha, a todo momento batia-se porta, para não deixar você estabilizar. No momento da prisão e da chegada ao Doi Código, e mesmo, vamos dizer assim, nas primeiras 24, 30 horas, a única coisa que eu ouvia e sentia eram gritos, eram pessoas chorando, gritando, barulho de pancada, de espancamento, mas principalmente, quer dizer, muito grito, muito, porque eu estava encapuçado, algemado. O Doi Código era um capuz. A grande materialização dele era o capuz. Quer dizer, por quê? Porque era com o capuz que você ia e voltava da tortura.
que você ia e voltava para os interrogatórios, que você ia para ser solto ou para ir buscar um companheiro e entregar ou denunciar onde ele morava, coisas que eram inúteis e desnecessárias, feitas apenas para constranger e humilhar as pessoas. Né? Era o cheiro desse capuz, que alguém descreveu dizendo como era o cheiro do medo, mas era realmente um capuz preto de pano vagabundo que estava na cabeça da gente nos momentos mais críticos. Primeiro, a conversa era uma conversa áspera, mas eu tive a impressão de que eu ainda poderia, entende, contra-argumentar. E começamos a discutir. Eu disse que nós éramos um grupo de jornalistas e intelectuais preocupados em discutir os destinos do Brasil, entende? Mas que não tínhamos nenhuma ação subversiva, essas coisas. Aí o sujeito se irritou e disse, você está querendo me fazer perder tempo, seu comuna de merda, seu filho da puta. E aí me deu um tranco e disse assim, você vai ver uma coisa. Passou pelo meu lado, eu de capuz. Já é uma discussão estranha você discutir com um cara, você de capuz preto na cabeça, sem ver a cara do sujeito, né? Mas, enfim, eu ainda tentava discutir. Aí ele passou pelo meu lado, abriu a porta e disse, Marechal, manda vir uma equipe aí e manda trazer a Pimentinha. Eu achei aquilo estranho e fiquei imaginando o que seria a Pimentinha. E confesso a você que eu não me senti bem pensando no que seria a Pimentinha. No primeiro momento, o pavor, o medo da tortura. Quer dizer, você ainda não sabe, quer dizer, tudo o que eles vão fazer com você. Então você fica com mais medo do que vem pela frente do que aquilo que você já está passando. Né? Um segundo momento é um momento em que o corpo grita, quer dizer, pelo que você está sofrendo. Né? Mas que tipo de tortura você sofreu? Comigo foi basicamente espancamento e choque elétrico na cadeira do dragão. A Pimentinha, na verdade, não era o que eu imaginava. Era uma outra coisa, mas não era melhor. Era uma máquina de choques elétricos, que eles chamavam de Pimentinha. Aí vieram dois sujeitos, aos gritos, eu sentado num banco, capuz preto na cabeça, me deram uns trancos, uns tapas, entendi? E aí instalaram a máquina, me obrigaram eu mesmo a botar os fios nos pulsos e nos tornozelos, e aí começaram a me dar choques elétricos, inclusive um deles com o fio descapado, dava choques no pescoço, na orelha, nas costas, entendeu? Na hora em que botaram a minha mulher na cela ao lado e começaram a dar choque nela, eu simplesmente disse que, olha, eu não faço qualquer negócio para parar com essa história. E eu, naquela sessão de tortura toda, eu falei que era um engano, que eu era católica, eu sou. Aí começaram a dar choque nela, eu não sabia que ela estava de tênis, e portanto os choques nem foram tão violentos assim, e aí em mim também me tiraram a roupa, me deram choque no corpo todo, pênis, etc., durante um período que eu não sei, algum tempo, uma hora, duas horas, não sei nem direito quanto. E foi esse o, digamos, esse foi o limite a que eu cheguei. As coisas pararam. Eu tive um momento assim de... Parece que foi o Espírito Santo que baixou em mim, porque eu falei que eu tirei o capuz preto, porque quando você é torturado, você está com o capuz preto. Eu arranquei esse capuz e olhei no olho da pessoa que estava me torturando e disse para ele que ele não acreditava em Deus, que ele não deveria ter família, porque, primeiro, fazendo alguma coisa daquelas. Segundo, fazendo com uma mãe recente, porque eu tinha tido a minha filha há pouco tempo. Na segunda vez que eu voltei para o interrogatório, os caras me perguntaram, e o Vlado? Né? Então tinha o nome do Vlado ali. E eu disse, não, o Vlado também fazia parte do Partidão, como outros jornalistas, e citei vários jornalistas que foram quase todos eles presos. Né? Existia uma sala onde havia uma cadeira do dragão, né, que já deve ter descrito isso, né, como se fosse um trono, né, com um tampo de metal, e se amarrava os braços e as pernas com uma trave, um sarrafo, você ficava completamente imobilizado. E a prática mais regular era exatamente de amarrar um fio
na orelha e outro no pinto, e aí com um dínamo da choque. E com esse capuz, no caso, essa equipe que foi que matou o Vlado, esse cara tinha essa técnica especial, porque ao mesmo tempo que se dava choques, as pessoas gritavam, davam porradas de todo tipo, com sarrafos, com socos, e ele então apertava aqui esse capuz preto, e ele jogava amoníaco aqui na altura da testa, e esse amoníaco então empapava a trama desse capuz, que era de uma lonita relativamente grossa, então dava para empapar bastante amoníaco. E à medida que você vai levando esses choques, ele produz uma coisa que, se você estiver expirando, você não consegue inspirar, e se você estiver inspirando, você não consegue expirar. Então, essa máquina faz com que você fique com a respiração completamente convulsa. Naquele momento você fica muito assustado, né? Eu nunca tinha levado choques elétricos, nunca tinha sido torturado. Então, mas, na verdade, eles não é que eles batem, eles torturam você para quebrar você. Entendeu? O objetivo ali primordial é vergar você, é fazer você, botar você de joelhos. Entendeu? Mas eles já não estavam mais interessados no que eu ia dizer, até porque eu não conseguia falar, eu gritava. Mas eles queriam é me quebrar, né? E eu vou te dizer, conseguem. Eu não sei, Zé, você ser fisicamente destruído, né? E tem certo momento que você se sente literalmente desmontar, né? Quando te aplica um choque no ouvido, ou na boca, ou no ânus, você sente como se estivesse desmoronando, entendeu? E essa sensação te acompanha para o resto da vida, quer dizer, de você, quer dizer, desmanchando por dentro. Quando quebra a tua dignidade, quer dizer, quando te deixa num patamar de absoluta falta de consciência ou de limite que você possa impor, né, sobre o teu próprio corpo e sobre a tua própria cabeça, né, e sobre os teus próprios sentidos, acabou o ser humano. Tem momentos, quer dizer, que o sofrimento das outras pessoas, quer dizer, chega a ser muito mais forte do que o teu próprio sofrimento. Então, quando você vê um amigo, um companheiro, quer dizer, uma pessoa sendo torturada na tua frente, quer dizer, isso... No meu caso, a minha mulher... Isso te marca pro resto da vida. Na verdade, a tortura, ela foi usada como sistema. Exatamente igual aos nazistas. Ela foi usada aqui no Brasil, e não pela primeira vez. O Estado Novo também usou. Mas ela era o sistema que segurava a ditadura. Ela foi usada como sistema. Tanto que, se você estudar, você vai ver de cada grupo, seja um grupo de estudantes, um grupo de estudos que eles consideravam subversivo, um grupo de música, ou uma organização armada, ou um partido como o Partidão, ou o PCdoB, ou qualquer coisa. Todos tiveram um líder morto. Até hoje, são aterrorizantes as fotos deste livro aqui. Não é? Este livro aqui é o dossiê de mortos e desaparecidos na ditadura, e nós vamos ver fotos que nos matam de vergonha e pena. Até hoje a gente chora diante delas. Eu estava lá em casa, aí chegaram dois casos, um caso de policial. Tinha cara, você olha, tem, e perguntaram. Inclusive, fizeram uma pergunta idiota, que era que queriam ele para fazer um freela de casamento, fotografia. Eu falei, ele não é fotógrafo, ele não faz freelancer. Onde ele está? Ele está no trabalho também educativo. Aí eles ligaram, perguntaram para mim qual era o endereço de lá. Eu falei, não sei o endereço. Eu sei ir até lá, mas eu não sei o endereço. Ah, pode deixar que a gente se arruma. Ele saiu, eu imediatamente liguei para o Vlado e falei ali. Ele estava entrando na cabine para colocar no ar o programa. Que foi o último programa que ele colocou no ar. Né? Eu peguei o telefone, ainda falei com ele, falou, eles estão indo para aí. Eles não sabem onde é, eu vou pegar as crianças e vou correndo para aí. Tirei da cama, se queria para lá, e fomos para lá. Eu achava que eu ia chegar antes. Mas quando eu cheguei, eles já estavam lá.
Na TV Cultura, jornalistas negociam com os policiais e evitam a prisão de Vlado. Vlado aceita se apresentar ao 2º Exército no dia seguinte, aceitando como garantia que um repórter setorista da área militar dormisse em sua casa e o acompanhasse no dia seguinte. Na manhã do dia 25 de outubro de 1975, um sábado, Vlado se despede de Clarice, dos dois filhos, Ivo e André, e sai levado no carro do repórter que dormira em sua casa naquela noite. Cumpria assim sua promessa, apresentando-se livremente, disposto a preservar sua opção absolutamente anticlandestina de agir e de pensar. O destino final, onde sabia estar muitos dos seus amigos, companheiros de trabalho desde a revista Visão, era o estranho prédio da rua Tomás Carvalhal, o DOI-COD. Depois de um certo tempo, eu estava sentado do lado do Duque, já tínhamos nos falado, entende? E a gente, de vez em quando, levantava um pouquinho, com cuidado, né, a ponta do capuz, e via as pessoas assim sentadas, mas via mais as pernas e os pés. E quando chegavam pessoas novas, a gente também percebia. E o Vlado chegou, e imediatamente, você conhece o cara há anos, trabalhou com ele o tempo todo na mesma sala, até compramos sapatos juntos. Então eu identifiquei logo que era ele. Eu olhei para o lado e o Rodolfo, que estava do lado esquerdo do meu, ele disse: olha, Rodolfo, acabou de entrar o Vlado aí. Porque dava para perceber com essa mecânica de levantar a cabeça e empurrar o capuz para trás, dava para perceber a presença das pessoas que chegavam, pessoas que você conhecia ou não conhecia. Então o Vlado entrou. Foi quando eu avisei ao Rodolfo. Mas depois de algum tempo, o mesmo carcereiro veio nos chamar, a mim e ao Duque Estrada. E aí nós saímos, guiados por ele, e entramos numa sala ao lado da sala onde nós estávamos, no próprio térreo. E o Vlado estava lá. Nós dissemos, eu disse: olha, Vlado, está tudo aberto. Já ficou tudo aberto, tá? Aí ele disse para mim: mas, Tuca, não tem nada com isso. Você, inclusive, sempre me procurou para falar sobre cinema, que você gostava, eu gosto também, não sei o quê e tal. Mas aí o Vlado reagiu, ele disse: eu não sei do que vocês estão falando. Eu nunca fui comunista e não sei do que vocês estão falando. Como a sala onde ele estava era ao lado, nós logo começamos a ouvir os gritos dele, né? Aí ele começou a levar a porrada. Ouvimos primeiro os gritos dele, como quem está levando socos e tapas, etc. Mas depois os gritos dele se modificaram e eram gritos típicos de quem está levando choques elétricos. Porque os gritos são diferentes. Inclusive, quando você leva choque, o grito sai das entranhas, entendeu? Ele não vem aqui da garganta, ele vem lá de dentro, né? Aí depois botaram alguma coisa na boca, provavelmente um pano, mas ele continuava gritando, e eles até saiu alguém da sala onde ele estava sendo torturado e ligou o rádio no corredor, e o rádio estava dando, eu me lembro desse detalhe, a notícia de que o generalíssimo Franco estava morrendo e tinha recebido a extrema-unção em Madrid. Aí os gritos demoraram algum tempo, depois tudo parou de novo. Então os pássaros cantavam, mas num silêncio mortal dentro do DOI-COD. Quer dizer, eles que tocavam campainha, batiam porta, de repente passaram a fazer um silêncio reverencial. Passou-se algum tempo, aí eles nos retiraram todos da sala e levaram para o andar de cima, supostamente para reconhecer algumas fotos. Ninguém sabia quem eram as pessoas das fotos. Na verdade, era uma manobra para nos tirar daquela sala, porque o corpo do Vlado teria que ser retirado por ali. Ali era o caminho de entrada e saída, entendeu? Então ele já estava morto, mas nós não sabíamos. Eu falei com a Clarice, ela falou comigo, eu falei: não, Clarice, não vai ter nada, porque pô, ele que se apresentou, não tem nada. E depois é o seguinte, eu fui preso um ano antes e não aconteceu nada, eu estou vivo, pode ficar tranquila. E eu fui pescar. Fui pescar lá numa represa aí, entendeu? Tranquilo, também. Tá, eu tinha certeza absoluta que não ia acontecer nada, entendeu?
Aí quando voltei à noite, meu irmão falou, mataram o Vlado. Falei, o quê? E aí eu fui fazendo as coisas. Uma das coisas mais difíceis para mim foi falar com a dona Zora, né? Porque quando eu fui contar para a dona Zora, ela falou, vão matar meu filho, vão matar meu filho. Eu tenho um tio que foi morto durante a repressão, mas é como fizeram com o seu tio durante o Estado Novo. Né? Eu falei, não, dona Zora, não existe mais tortura nesse país. Eu tentei acalmá-la. E horas depois eu tive que falar que estava morto. Isso foi muito duro para mim. Isso devia ser mais ou menos meia hora depois do que Clarice soube. A Clarice estava sozinha em casa. Nós ligamos para Clarice para perguntar se ela queria ir para casa ou se a gente queria jantar com a gente. Ela disse, não, eu prefiro ficar tranquilo, que meus filhos estão muito excitados, eles já foram para a cama, então eu estou tranquilamente lendo aqui. E depois, meia hora depois, nós soubemos. E quando eu soube, aí eu fui direto para lá, a Clarice nem me chamou, nada, eu fui direto para lá, estavam acabando de sair uns homens que depois eu soube que eram diretores da TV Cultura e que foram avisá-la oficialmente. Foi um dia terrível. Foi terrível. Porque no final da tarde começaram a ligar para mim, queriam falar comigo, procurando o diretor do Canal 2 na minha casa. Falei, como? Eu não tenho, nem sei quem é, não tenho contato nenhum. E aí eu comecei a achar que tinha acontecido alguma coisa. E quando o pessoal chegou do Canal 2, eu, na hora que eu olhei, eu comecei a berrar que tinham assassinado o Vlado, isso eu tinha certeza. Em nenhum momento tive dúvida disso. Todo esse aqui é o material que a gente tem aqui, é tudo de office. Sei. E quantas fichas tem aqui nesse arquivo? Olha, o fichário tem um pouco mais de 1 milhão de fichas. É mesmo? Quer dizer, a sociedade era bem vigiada pelo Vlado. Bem vigiada. É. E sobre o Vladimir Herzog, o que tem aí? Tem bastante coisa, tem várias fichas, várias informações sobre ele, da vigilância que a polícia fez antes e depois da morte dele. Ah, é? E onde é que está esse material? O material está espalhado por aqui. Pode ver? Mostrar alguma coisa. Vlado estava morto, agredido violentamente pelo seu torturador. Ele se recusava a redigir a confissão com os nomes de seus companheiros. Eu posso imaginá-lo naquele momento, em sua cela, debilitado, ferido, exigindo que então lhe ditassem a confissão, já que não sabia escrever o que não fosse de acordo com a sua consciência. Dita-lhe um texto policialesco, termos como aliciar, que Vlado jamais usaria. Depois ditam-lhe os nomes. Ao terminar de escrever, num gesto final de indignação, rasga o bilhete e joga os pedaços ao lado da cadeira escolar em que se sentava. O braço tatuado e forte de seu torturador desce sobre sua cabeça numa agressão descontrolada e mortal. O serviço sujo estava feito, intencionalmente ou não. Agora era preciso agir. Não bastava matar o prisioneiro. Era preciso livrar-se da responsabilidade pela sua morte, humilhar sua vítima, encenando a farsa do suicídio. No dia seguinte, o comandante do DOI-COD nos chamou, só os jornalistas, para dizer que o Vlado tinha se suicidado. E daí que ele era agente da KGB. Aí o Marcum até protestou, o cara foi para cima do Marcum, vocês não sabem de nada. Nós sabemos, inclusive, que o governo brasileiro está infiltrado de agentes da KGB. E que essa conversa pós-morte do Vlado tinha o objetivo de demonstrar para nós, comunistas, que, em primeiro lugar, o Partido Comunista não era dirigido pelos dirigentes que a gente ouvia falar, como Luiz Carlos Prestes e outros, mas sim por figuras insuspeitas e ilibadas como um general, um cardeal e um governador. Isso foi dito. Segundo, que o Partido Comunista Brasileiro, que a gente sabia que era reformista, como se dizia, que pregava a luta legal, que só agia nas fímbrias aí do jogo democrático, não. Era a favor da luta armada. E havia um documento que eles mostravam lá. E três, que o Vlado era agente da KGB. E, portanto, por isso tinha se suicidado. E depois ele disse assim, vocês têm que entender que aqui a pessoa veio para cá, entra no cacete. Pode ser até o presidente da República. Caiu aqui, entra no pau. Havia, de alguma maneira, algo que envolvia o Geisel, o Silvio Frota, que o Ednardo, aqui, que era o comandante do 2º Exército, estava meio que fora do controle, né, e que esse processo de abertura política estava incomodando. Um tipo de conflito que depois a gente foi vendo com mais clareza. Quer dizer, ali é que eu comecei a entender
que era também uma briga entre dois elefantes. E como diz um velho provérbio indiano, quando dois elefantes brigam, quem sofre é a grama, e nós éramos a grama. Eles nos pisotearam. Eu cheguei sábado em Nova York e domingo de manhã estava no Texas quando recebi a notícia da morte do Vlado. Foi um choque terrível. Na tarde de domingo, eu liguei para o Coverino. E ele acabava naquele... Me disseram, está chegando agora. Ele chegou e não sabia de nada. Porque ele ficava isolado na granja do Torto. Aí eu disse para ele, general, eu procurei na manhã, da madrugada de sábado, por causa disso, porque tinha sido preso o Vlado Herzog, e olha, ele morreu. E ele começou a gritar no telefone, mataram, quer dizer... Ele percebeu o que isso significava e como a morte do Vlado se inseria no quadro de uma luta de poder instalada lá dentro, né? Telefonei ao governador dizendo que eu estava voltando ao Brasil e que precisaria falar com ele logo que chegasse. Mas só consegui bilhete de volta na terça-feira, cheguei na quarta e fui procurá-lo com uma carta de demissão. E ele me diz, você está liberado porque essa é a nossa combinação. Mas se você sair, você enfraquece a corrente de resistência contra essa ala radical do Exército, que comanda a repressão. Eles pegaram o Vlado para pegar você, pegariam você para me pegar, diz o Paulo Egídio, e me pegariam para derrubar o presidente. Eu estava em Itaici, portanto, numa reunião de bispos e presidindo a reunião dos bispos do Estado. Então, me telefonaram para lá que queriam fazer uma homenagem religiosa, se fosse possível, até uma liturgia compartilhada com os judeus. E se eu estava de acordo que isso fosse na catedral. As horas que se seguiram até o culto ecumênico que se realizou na sexta-feira, dia 31 de outubro, foram de absoluto suspense, foram de absoluto... É difícil encontrar a palavra. De tensão total, de não se sentir o chão debaixo dos pés. Eu fui ameaçado. Dois generais do governo militar naquela época vieram aqui para me convencer que o meu lugar não era lá na catedral. Eles disseram, você indo lá, todos que forem mortos, porque tem 500 praças espalhados na Sé, e que com qualquer grito que alguém dê, ou qualquer manifestação que haja, eles têm a obrigação de atirar, e atirar para matar.
e que aquele momento era preciso ser conduzido com todas as medidas que impedissem a reação daquele setor que no momento conspirava contra a possibilidade do regime ter um mínimo de abertura. O Dom Paulo e eu, na noite anterior, tivemos uma reunião e decidimos que o culto ecumênico era a nossa manifestação de repulsa pública, a manifestação de repúdio contra as mentiras do governo militar naquela época. E lá nós estávamos, o cardeal, o pastor, o reverendo Jaime Wright e eu. Calculava-se 8,000 pessoas na Catedral da Sé, dentro e fora da Catedral. Quando eu entrei na Catedral e vi tanta gente, e gente tão comovida, chorando, né, à frente de uma pessoa querida na cidade, estimada na cidade, quando eu vi isso, eu me enchi de esperança em favor do povo brasileiro. Se pode dizer que seja um protesto direto, não é? Num desafio direto, mas num protesto silencioso e muito mais profundo e muito mais forte, não é? Isso mexe com as pessoas, porque aí não é uma coisa clerical de uma religião, não, é das religiões, dos espíritos que se juntam. Preparas-me uma mesa na presença dos meus adversários. Unges minha cabeça com óleo. O meu cálice transborda. Um momento de silêncio para se criar clima de oração e de solidariedade entre os homens e com Deus. Para Vladimir Herzog, ser judeu significava ser brasileiro. Nós pedimos paz. Nós desejamos a paz. A paz que é uma necessidade do homem. Nós pedimos em nome da consciência do homem. Neste momento de dor, para todos nós, não só jornalistas, mas a todos os nossos irmãos de todas as crenças religiosas aqui presentes. Eu quero fazer um apelo como a última homenagem neste momento de dor para todos nós, ao nosso irmão morto, ao homem morto, ao Deus homem morto, ao Deus que está em todos os homens. Silêncio, saiamos daqui, desse templo sobre o qual se reúnem todas as crenças. Saiamos em silêncio, saiamos e aguardemos o caminho da paz. É que no caso Herzog, a reação, felizmente, não é, foi tão intensa,
que permitiu que logo depois, digamos, claro que nunca essas coisas não compensam, ou não neutralizam a morte, nem a barbaridade de um assassinato, mas, de certa forma, cria um antiparo, um contrapeso, não é? O reconhecimento imediato, digamos, toda essa... há 30 anos que Herzog virou um mito, e não apenas do jornalista. Realmente foi uma coisa tão violenta que abalou o país e reforçou a ideia de abertura, que ainda demorou um tempo, mas, a meu ver, foi o fator decisivo da caminhada da abertura política. Eu creio que isso não é consolo, mas o Vlado não morreu em vão. Na época, quando o Franco foi assassinado, eu tinha um ódio monumental. Eu fui movida pela raiva, pelo ódio, pela injustiça. Eu olhava na rua, vendo que o mundo continuava, ia para o trabalho, as pessoas andando ali pela Paulista. Como pode a vida continuar, né? Normal para as pessoas, eu tinha muito ódio disso. Eu tinha muito ódio dele não participar desse processo de abertura. Ele tinha tanta coisa que ele podia dar, né? Tanta coisa, tantos ideais, tantos sonhos, tanta competência. E que se perdeu, né? Era uma pessoa completamente doce, uma pessoa competente, jornalista competente, ligada a cinema, ligada a teatro, ligada à televisão. Uma pessoa, inclusive, com um pensamento de uma pessoa que apoiava muito, vamos dizer assim, a exposição das ideias e não a clandestinidade delas. Que aumenta, né? A covardia. Exatamente. Então, é isso que começa a ficar chocante, porque você vai vendo que a brutalidade com aquela pessoa é uma brutalidade acima, né, de qualquer... Né, experiência vivida até ali, né? O fato de ser aquela pessoa e o que ele representava. Caía a tarde feito um viaduto e um bêbado trajando luto me lembrou Carlinhos. A lua, tal qual a dona do bordel, pedia a cada estrela fria um brilho de aluguel. E nuvens lá numa taborã do céu chupavam manchas torturadas que sufocam. O bebê do chapéu fazia reverências mil pra noite do Brasil. Meu Brasil, que sonho com a volta do irmão do enfim, com tanta gente que partiu no rabo de foguete, chora a nossa pátria mãe gentil, choram Marias e Clarices no solo do Brasil. Mas sei, não há de ser. A esperança dança na corda bamba de sombrinha, e em cada passo nessa linha pode se machucar. Essa a esperança equilibrista sabe que o show de todo artista tem que continuar.